Comereu Tingurungum Salves, preto velho. Que a paz de Oxalá esteja junto a Xuxês. Peço licença para contar para Xuxês uma história triste, mal ao mesmo tempo, uma história de amor e fé. Um dia, fio, um neguinho que no momento de desatino atentou contra a lei maior de nosso pai Oxalá e foi parar no buraco negro, fio, lá onde a treva consome a luz. E essa mesma luz, fio, só chega se houver o mais puro arrependimento. Mas uma nega velha resolveu implorar Oxalá que desse a este menino o direito da sua dívida a pagar. Viu? Foram luas, fio, muitas luas, que nem mesmo o nego sabe contar. Muita reza, muita oração, fio, tudo com muita prestigião. Até que um dia, fio, o bondoso Oxalá atendeu aos seus pedidos. E a nega véia aos prantos pôs seus joelhos no chão e deu graças a Oxalá. Nesse mesmo instante, fio, um menino pôde ver a luz e a imagem que ele viu foi da nega a rezar. Chora, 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 Maria Conga chora, em oração implora ao grande Oxalá, pelo filho inocente, sua vida ele tirou, toda a luz se apagou, pelas trevas. Joelhos pelo chão.
chora, chora. Chora, chora, nega véia. Chora o choro da alegria. Vou falar pra Sunseis. Não importa o problema que Sunseis tem, não importa. Confia a ele a sua dor, sua tristeza, sua mágoa, o mais inconfessável dos pecados. O iluminado é por demais misericordioso. Jamais abandona um fio seu. No fim, filho, se é que tem fim, o que vence é o amor e a fé. Se você quer saber meu nome, meu branco, me chamo Pai Joaquim de Aruanda e trabalho nos terreiros da minha amada Umbanda. Ei, filho, ei.